A maior loja de equipamentos táticos e de aventuras de São Paulo. E Cat Fones, os celulares à prova de tudo da Caterpillar. Fala pessoal, tudo bem? Bom, vamos lá. Eu fui marcado numa tag pela rapaziada do Explorando em Família, tá? E eles me desafiaram aqui a fazer a minha receita mateira preferida. E quem me conhece sabe que eu sou meio formigão, sou viciado em açúcar, não sei se dá pra perceber, tô tentando largar, tá? Então eu vou fazer 3 sobremesas que eu acho bem fáceis e bem gostosas. Eu sei que tem muita gente que acaba desprezando, esquecendo da sobremesa num acampamento, mas eu acho que uma boa sobremesa levanta a moral, dá um conforto e é sempre muito gostoso, afinal de contas a gente vai para o mato para curtir e não para passar aperto, né? Bom, vou começar fazendo aqui a fogueira e depois eu listo os ingredientes, tá bom? Vamos lá! Bom, já picotei a madeira aqui para fazer a fogueira, vai ser uma fogueira pequena, tá? Não precisa ser grande para isso. Picotei em vários pedaços, uns pedaços mais fininhos, uns pedaços mais grossos. E sempre que eu faço uma fogueira eu gosto de exercitar. Então hoje eu vou usar essa minha pederneira nova, essa aqui tem na Croster. Vai lá na Croster e usa o cupom Cavallini, que essa pederneira tá muito docinha, muito boa mesmo. Ó. Ó, excelente. E como isca de fogo eu vou usar umas iscas gringas que eu trouxe. Uma parece um papelzinho assim e a outra é esse bastonetezinho aqui. E para que eu vou fazer isso? Para exercitar. Essas iscas aqui estão em alguns dos meus kits, então eu quero saber como ela funciona, quanto ela dura, como ela reage, tá bom? Aliás, tem um vídeo dessas iscas gringas aqui no canal, depois se vocês tiverem curiosidade dá uma assistida. Mas vamos lá, vou preparar tudo aqui e vamos colocar fogo para fazer as nossas sobremesas. Ó, essa daqui do papel eles pedem para dar umas rasgadinhas nela assim, para expor as fibras. Então vamos fazer isso aqui, dar umas picotadas nela aqui, tá? Vamos deixar ela aqui. E essa daqui é fácil, é só quebrar assim. Parece bastante um algodão com parafina, mas eu acho que é um pouco mais turbinado. E vamos fazer chover faísca aqui, para a gente ver se é boa mesmo. Olha só, a pederneira é excelente, muito docinha, joga um monte de faísca, só que não pega fogo na isca. Como eu já tinha testado essas iscas, provavelmente o que aconteceu foi que elas ficaram velhas, o líquido inflamável deve ter evaporado e não funcionou. Eu vou tentar com o isqueiro para ver se é isso mesmo e pô, um ótimo aprendizado, porque se não funcionar também com o isqueiro eu vou ter que substituir essas iscas de todos os meus kits. Não adianta, né gente? Algodão com vaselina continua sendo imbatível. O papel pegou na hora, essa daqui pegou também, é que tá claro, não tá dando para ver. Bom, agora vamos ver o quanto tempo elas vão ficar acesas aí, se vão ser ou não efetivas, tá? Já não passou no teste da pederneira, mas parece que estão funcionando bem. Vamos lá. Bom, fogo pegando, tá obviamente fazendo fumaça, porque a gente vem de 15 dias de chuva direto, tá meio úmido, mas vai dar para o gasto. Bom, vamos lá, eu vou usar nessa receita esse talherzinho aqui, ó. É um talher de plástico, esse daqui é da Invictus, mas já vi de outras marcas, tá bom? E ele é um garfolier e aqui dentro tem uma faquinha, tudo de polímero, mas bem afiada. E a primeira receita de hoje vai ser maçã com doce de leite. Pode ser também com caramelo, então ao invés de usar essas barrinhas de doce de leite aqui, ó, que eu comprei nesse pote, tá vendo? Esse bem de doce de criança mesmo, você pode usar balinhas de caramelo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou começar furando a maçã aqui. Se você não tiver paciência, pode cortar no meio, porque depois a gente vai embrulhar com papel alumínio. Mas eu gosto de fazer assim. E agora eu vou colocar o doce de leite aqui dentro e embrulhar com papel alumínio. Quanto de doce de leite? Quanto couber. Vamos lá, abrir as casquinhas aqui.
Acho que 2 deu, ó. Aqui, vou apertar lá dentro, para ele encruar mesmo. Tá? Vocês verem aí? Apertei bem lá dentro. E agora, vou embrulhar com papel alumínio. Faço uma trouxinha em cima aqui, para escapar ar. Fica parecendo uma bomba, né? Mas vai ficar delicioso, vocês vão ver. Tá lá, descansa minha filha. E vamos para a segunda receita. A segunda receita também é bem simples, a ideia é justamente fazer coisas simples, tá? E usar elementos, é óbvio, que não estraguem, que você possa levar na natureza e ficar alguns dias com você. Então, para a segunda receita eu vou usar uma banana. O que eu sugiro para vocês? Se vocês forem ficar mais tempo, leve algumas verdes, elas vão amadurecer e você vai ter sempre uma banana no ponto. Se bem que, se amadurecer, também não tem o menor problema. Ela vai funcionar super bem. Uma banana madura cai bem nesse tipo de receita, tá? Vou embrulhar também com papel alumínio. E essa aqui a gente vai fazer com chocolate. Só que primeiro eu vou deixar a banana esquentar, depois eu ponho o chocolate. E agora vamos para a nossa terceira receita de hoje, que é o marshmallow na bolacha. Essas aqui vocês até devem ter visto no canal, tá bom? Vou pegar um marshmallow e vou espetar aqui no meu espeto telescópico, porque eu sou chique, muito chique. Então olha só, espeto aqui, abro, olha que maravilha isso. Claro que você não precisa disso, você pode simplesmente colocar na ponta de uma varinha ou de um bambu que vai funcionar do mesmo jeito, mas eu sou chique. Bom, vamos lá, vamos colocar aqui. Esse daqui ele tem que ficar fora do fogo, senão ele vai queimar, o marshmallow vai queimar. Você tem que colocar próximo ao calor ali. Eu vou deixar ele, deixa eu ver, tá aqui mesmo. Agora é só ir virando de vez em quando. Bom, sobre as duas anteriores, vocês viram que eu coloquei, obviamente, no papel alumínio, mas não precisa necessariamente ser no papel alumínio. Se você tiver uma boa brasa, você pode colocar direto na brasa, não no fogo, tá? Na brasa, e depois você vai descartar a casca e vai ficar bom do mesmo jeito, tá? Mas com papel alumínio eu acho que ela cozinha um pouco mais por igual e é um pouquinho mais rápido, porque ela espalha melhor o calor, você pode fazer no fogo, não precisa ficar se preocupando se subiu chama ou se está só na brasa. Bom, enquanto o fogo trabalha aqui, deixa eu fazer um jabazinho da minha loja. Lá na lojacavaline.com.br você vai encontrar as facas feitas pelo grande Ricardo Vilar, vão encontrar as minhas mochilas feitas pela Curtulo, os meus sistemas de abrigo feitos pela Armadeira, agora temos também uma garrafa filtro em parceria com a Stonewater e as botas em parceria com a Calute. Isso sem esquecer do meu super curso outdoor, são mais de 8 horas de vídeos gravados na Patagônia, no Canadá, com absolutamente tudo o que você precisa saber sobre viagens outdoor, além de vários outros produtos como o Spot, os catfones e muito mais. Mas vamos voltar pro vídeo. Bom, agora que o marshmallow está bem coradinho aqui, ele já está puxa-puxa por dentro, eu vou abrir a bolacha, pode ser uma Oreo, uma Traquinas, enfim, uma bolacha recheada que você goste. Vou colocar o marshmallow aqui dentro, deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui, pronto. Ó, e vou puxar aqui. Não, essa eu tenho que levar aí para vocês verem de perto. Derretendo o marshmallow dentro da bolacha. Vamos comer? Sensacional. Sensacional. Como isso é bom. Simples e bom. Se você comer um desse cada jantar ali, um pacote desse bolacha e 7 marshmallows dá para uma semana inteira de sobremesa, uma sobremesa fácil de fazer e deliciosa. Vou pôr até outro aqui, para depois eu fazer a thumb, para eu comer também. Bom, vou tirar primeiro a banana, porque eu vou deixar o chocolate derretendo um pouco, depois eu tiro a maçã. A banana é mais rápido mesmo. Obviamente você não vai pôr a mão no papel alumínio, que você vai se queimar, né? Ela já está derretida. E eu vou colocar o chocolate. Vamos pôr ela para cá, enquanto isso eu tiro a maçã.
aqui. Vou cortar essa volta toda aqui, segurando com cuidado, porque o papel alumínio tá bem quente, tá? Olha que espetáculo isso daqui. Banana já tá dando para segurar, ou quase. Não, não tá muito não. E vamos arrematar aqui com mais um marshmallow na bolacha, tá bom? As bolachas encolheram, viu, com o tempo. E agora sim, nós temos a foto para thumb. Olha isso daqui. Fala se não tá sensacional. Vamos experimentar? Bom, vou começar pela banana. Olha isso, banana derretida e o chocolate derretido. Sensacional. Vamos na maçã? Olha isso daqui. Maçãzinha derretida com doce de leite. Nossa, sensacional. E agora acho que eu vou dar uma mordidinha no meu sanduíche de bolacha com marshmallow. Olha, quero agradecer os rapazes do Explorando em Família que me deram essa oportunidade de comer essas 3 sobremesas maravilhosas. Muito obrigado, canal muito legal. E quero continuar a tag marcando um canal que eu sou muito fã, que é o Missão Carcará. Cara, se vocês não seguem o Missão Carcará, pelo amor de Deus, é um baita de um canal, tá? E vocês vão estar lá agora porque vocês vão continuar essa tag. Eu vou deixar o link aqui na descrição e no primeiro comentário, tá bom? Então aproveita, segue a tag até dar uma volta completa, porque tem muitos canais legais e muitas receitas sensacionais, tá? Bom, para encerrar, eu quero, como sempre, agradecer demais aos membros do canal. Se você não é membro, considere tornar-se membro. Os membros ajudam demais. Quero mandar também um abraço muito especial a todos os escoteiros do Brasil. Eu sou embaixador dos escoteiros com muito orgulho, SAPS, e também a toda a comunidade do jiu-jitsu brasileiro, a qual eu pertenço hoje. E principalmente a cada um de vocês que fez esse canal passar de 1.100.000 inscritos já. Valeu, pessoal. Fui.